dia. Quero cumprimentar aqui a mesa, nosso vice-presidente, vice-presidente do partido PMDB, Camilo Collor, deputado federal. Abraão Lino, prefeito municipal de Água Doce. Ivan Lauer, prefeito municipal de Vila Pavão. Doutor José Cipriano, presidente, aqui no momento, representando a presidência do MDB hoje. Paulo Caipora, nosso vice-prefeito, filiado também ao partido do PMDB. Cumprimentar aqui os nossos colegas que chegaram aqui. Marcelino Fraga, uma satisfação estar recebendo no bairro São Francisco. Quero cumprimentar todos os demais presentes. Chico Donato, uma satisfação estar recebendo. E toda a família do PMDB aqui representada. Patrick aqui, que faz parte da ala jovem do PMDB. O Brisa lá, que é jovem agora também, que viveu ano 15. O PMDB está feliz com a... Chegaram primeiro, eles chegaram com 20 lá, mas eles chegaram com 15. Mas está bem representado. Agradecer a todos vocês e dizer da nossa satisfação de estar recebendo todos aqui em Barra São Francisco, dar as boas-vindas a todos os presentes. Agradecer ao PMDB pelo apoio na campanha, pelo apoio na administração. Agradecer ao Camilo Collor, que lá em Brasília, juntamente com os demais deputados da bancada do PMDB, esteve conosco na quarta-feira, apoiando, juntamente com os demais membros do PMDB que estava presente, pedindo apoio para a região noroeste, para que aqui fosse instalado o IPES, que é o Instituto Federal, que tanto nós precisamos para a região noroeste. E lá esteve presente também o Ivan, secretário de Mantena, presente. O Água Doce tinha o seu representante também, que não foi possível do Abraão estar presente, mas deu esse apoio à região noroeste e principalmente a Barra São Francisco. Nós queremos agradecer a todo esse apoio do trabalho da administração em Barra São Francisco. O Paulinho Caipora aqui, que é o vice-prefeito, também que é filiado do PMDB. Nós estamos nessa luta aí com um trabalho sério para a nossa região, para a Barra São Francisco. E nós agradecemos o apoio e também a honra de estar aqui sentado na mesa com a família do PMDB. Muito obrigado.